Eu resolvi caçar os piores crafts que já foram feitos na história do CSGO utilizando o adesivo mais caro que a gente tem, que é o Titan holográfico de Katowice 2014. Adesivo esse que vale hoje mais de 225 mil reais. Pelo menos esse foi o valor da última venda de um Titan holográfico. E eu descobri que existem 130 crafts registrados em skins que receberam aí 4 Titans holográficos. Tem ainda algumas skins vanilla que acabaram recebendo 4 Titans, acredito eu, acho que uma ou outra na história. E eu tô em busca do pior craft já feito com 4 Titans, tipo algo que tenha sido um desperdício. Claro que a maioria desses crafts aqui que a gente tá olhando foram feitos em 2015, 2016, 2017. Poucos crafts foram feitos agora, recentemente. Mas tem uns que é pra acabar, tipo, se liga só. Parem, parem, um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! K-Drop, skin caro é mais simples do que pensas. Alp Grafite 4 Titans, mano. Quem que foi o cara que alguns anos atrás olhou a Alp Grafite e achou que ia ficar boa com 4 Titans? Não é possível isso. Agora é aquela hora que os fãs da Alp Grafite vão me xingar, né? Não, mas sério, mano. Sério, velho. Não faz muito sentido. Eu acho que um adesivo ali na Alp Grafite no scope e tal até fica bom, mas nossa, cara, que cagada. 4 Titans na Alp Grafite. Tem craft pior, mano, eu tenho certeza, tá ligado? Vamos achar aqui. Esse craft aqui, sei lá, tem muita gente que acha bacana e tal, mas eu acho horroroso. Meu Deus, que craft feio. Já tentaram me vender essa skin aqui algumas vezes. Eu sempre achei ela horrorosa. Não sei explicar, velho, simplesmente não sei explicar. Eu acho que esses 900 mil reais aqui dos Titans ficam muito mais bonitos em algumas outras skins. Eu vou mostrar skins boas também, tá? Eu vou falar porque que eu acho que não vale a pena essas skins aqui existirem. Tipo, ó, isso aqui eu acho bom, eu acho decente. AK Emperor, também acho decente, também fica da hora. Essa Hot Rod aqui, mano, única no mundo, banida, infelizmente. Mas olha que contraste tirado, tá ligado? Mas sei lá, meu, tem umas skins muito podres que receberam 4 Titans. Olha essa Glock aqui, mano. Que bagulho bizarro, velho, que bagulho bizarro. Que skin feia. Na moral, eu vou ter que fazer também uma caça aí às skins que foram craftadas com 4 Hyperpowers no passado e são horríveis, igual essa Glock, mano, não faz sentido. Olha isso, mano, os caras aplicaram 4 Titans numa SCAR 20 Cyrex. Que trem feio. Incompreensível como que aconteceram crafts estranhos. Nossa, esse aqui é pra acabar, se liga. Sei lá, tem gente que vai achar isso bonito. Até achei um pouco melhor do que esperava. Esperava ser pior. Mas nossa, sei lá, velho. Azul e laranja ficou meio baiano. Não achei tão feia, mas ficou meio estranho, cara. Alp Boom 4 Titans, isso aqui existe. Meu Deus, que isso, velho. Que isso, os caras colaram 4 Titans na bandeira do Brasil, mano. Olha essa USP. Eu não sabia que tinha uns crafts tão loucos que já tinham sido feitos. Essa USP chama Exuberância, mano. Eu não sei o que é pior, se é o nome dele ou se foi a cor que eles usaram pra fazer essa camuflagem. Mas aí, vocês acharam que tava ruim? Olha essa Desert Eagle, mano. Que horrível. Não, não é possível, mano. Uma criança fez isso. Na moral, velho. Ficou muito feio, mano. Essa Desert Eagle, ela é mais feia que a Desert Eagle padrão do CS. Tem um craftzinho aqui que, sei lá, eu não consigo entender pessoalmente, tá? Eu já dei uma analisada nessa AWP antes pra ver se ela era bonita ou não. Mas na página de Inspect já fica estranha. Aí ela dentro do CS, eu não sei. Eu não acho feio, tá? Eu acho o contraste legal do azul do Titan com o branco do Asimov. Mas esse laranja, meu amigo, esse laranja parece que estraga toda a combinação. Olha, pra mim, eu acho que esse aqui foi o pior craft. Não tem como. Comenta aí embaixo pra mim qual que você acha que foi o craft mais feio desse vídeo. E só pra gente não ficar aqui terminando o vídeo de uma forma triste com skins feias, agora eu vou pegar os crafts que eu acho mais bonitos pra mostrar pra vocês rapidamente. Glock Fade 4 Titans. Esse aqui é legalzinho. Gangnir 4 Titans. Mandaram demais. Ficou muito louco. Acho que foi um chinês que craftou. A661 parece que foi feita pro Titan, né, mano? Fica muito irada. Dragolore com 4 Titans. Eu acho que divide um pouco as opiniões, porque talvez o Titan não combina muito bem com as cores da Dragon Lore, mas é muito louca. Fire Serpent, existe uma aí com 4 Titans que ficou muito interessante. Essa Neon Rider, muita gente acha que os adesivos dão meio que uma apagada, mas eu acho que é muito irada essa skin, mano. Eu tenho muita vontade de ter ela. E eu não podia não colocar também a Kavuka, né, mano? Isso aqui sim, eu acho que combina com o Titan. Por que que eu gosto da Vulcan? Sei lá, parece que faz sentido pra mim o fundo da skin combinar com o Titan, tá ligado? O fundo da skin é branco, preto e um azul claro, né? Então dá um contraste com
o Titan, que tem esses tons de azul escuro e azul claro, tá ligado? Pra mim tudo combina aqui na voa. Então é isso, olhamos os 130 crafts com 4 Titans holográficos em skins do CSGO e agora fiquei com vontade de fazer isso aqui com os 4 Eyebar Powers, ver as maluquices. Também caçar skins vanilla, né? As skins padrão do CS, tipo essas aqui e tal, que já receberam adesivos, porque teve uma galera que no passado aplicou adesivos nas skins padrão e perderam dinheiro. A gente se vê na próxima, galera. Tamo junto. Falou.